prefeita de Urbano Santo, como eu falei ontem, ela está aniversariando hoje, não? A nossa querida prefeita Iracema Vale está mudando de idade. Tem uma música aí? Parabéns pra você. Não, parabéns pra você, Iracema, né? E outra coisa, nessa segunda reportagem que nós vamos mostrar hoje, como eu prometi ontem, o nosso repórter Grivan Faria desfrutou dessa festança com várias premiações, entrevistas com autoridade como o vice-governador Washington Luiz e o secretário de segurança Luiz Mendes, além de muito forró no corredor. Parabéns, prefeita, muita saúde, muita paz e que você continue sendo essa mulher maravilhosa que o povo bate palma para a senhora. E hoje vai ter uma festa na cidade de Urbano Santo em homenagem a você, prefeita, viu? Enquanto essa homenagem não acontece, vamos curtir o São João nos 84 anos da nossa querida Urbano Santos. Joga no ar para o Maranhão, para o Brasil e para o mundo. Veja só. Urbano Santos, 84 anos. Com uma nova administração, a cidade vem crescendo cada vez mais. No dia 10 de junho, dia do aniversário de Urbano Santos, foi inaugurado o quartel da Polícia Militar de Urbano Santos. Uma conquista da prefeita Iracema Vale junto ao governo do estado. Na ocasião, estiveram presentes o vice-governador do estado, o Washington Luiz, o secretário de Segurança Pública, Aloísio Mendes e demais autoridades políticas e eclesiásticas. Eu estou assim lisonjeado e assim maravilhado com a visita que eu estou fazendo ao Urbano Santos, da gestão da prefeita Iracema, que prefeita Iracema e os prefeitos da região que inovaram em política pública de segurança pública nessa parceria entre o governo do estado e as prefeituras. Urbano Santos e os municípios da região estão dando um exemplo ao Maranhão de que essa parceria precisa existir e existindo só quem tem a ganhar a população. Um exemplo claro é aqui Urbano Santos, que é a sétima cidade com menor índice de violência do estado do Maranhão, e agora com esses investimentos feitos pela prefeita, com certeza vai passar a ser o primeiro estado, o primeiro município menos violento do Maranhão. Eu estou aqui hoje a convite da nossa prefeita para comemorar os 84 anos do município de Urbano Santos. E é uma satisfação encontrar aqui também os prefeitos da região nessa sintonia entre o governo do estado e o governo federal para que nós possamos trazer para Urbano Santos, para a região do Baixo Parnaíba e para o Maranhão, aquilo que todos nós trabalhamos em conjunto, que é o desenvolvimento e o progresso da região. Várias inaugurações foram feitas para beneficiar e melhorar a qualidade de vida da população, como o sistema de abastecimento de água dos bairros Fazenda e São Sebastião. Nós queremos agradecer a essa equipe, a esse plano de governo que trouxe para a gente essa água em nome da nossa querida prefeita Iracema, que está aqui conosco. Estamos aqui com a Gliberto Farias, coordenador de abastecimento hidráulico municipal. Agliberto Farias, a inauguração do abastecimento de água vai beneficiar quantas famílias? Vai beneficiar 318 famílias dessa comunidade, do bairro da Fazenda e São Sebastião. É uma reivindicação dessa comunidade há muitos anos e também uma promessa de campanha da nossa prefeita, que hoje está entregando à comunidade. Isso que foi uma luta de muitos anos dessa comunidade. Então hoje, a nossa Urbano Santos está ganhando com isso. A comunidade do bairro da Fazenda e São Sebastião é que leva também a vantagens nesse grande empreendimento da nossa prefeitura. Foi inaugurado também o quartel da Guarda Municipal. Para o melhor desenvolvimento da cidade, foi inaugurado o Centro Administrativo Municipal, modernização para todas as secretarias. A cidade de Urbano Santos está em festa e quem ganha é a população. Qual é a mensagem que você manda para este povo maravilhoso de Urbano Santos? Eu tenho dito ao povo de Urbano Santos, que é um povo querido, que a gente ama,
e ao qual eu tenho orgulho de representar como prefeita, que espere de nossa administração governar é cuidar, todo o cuidado do mundo, todo o carinho, todo o respeito e principalmente todo o esforço no sentido de desenvolver nosso município e desenvolver nossa região. Então, povo de Urbano Santos, parabéns por 84 anos de emancipação política. Que Deus abençoe cada lar, cada família de Urbano Santos. Além das grandes conquistas e sorteios de prêmios, a população se divertiu no Corredor da Folia, que iniciou-se com o melhor da música eletrônica. Ao som da Saveiro Black Pancadão com o DJ Bruno Myron. Quero ver o baile todo. Esse é o novo passinho, pra geral se amarrar. Ele é muito maneiro, qualquer um pode mandar. No palco, as bandas Amor Sacana e a banda Forró Pegado agitaram toda a galera na pegada do forró. Secretário de Comunicação Irã Avelar, o que você tem a dizer nesse aniversário de 84 anos da cidade de Urbano Santos? Aglivan, Zé Cirilo, a melhor festa que o Urbano Santos já viu nos últimos 10 anos. Nós temos o que comemorar. A administração da Iracema Vale, do PT, está fazendo a melhor administração do Baixo Parnaíba. Você pode passar em qualquer cidade do Baixo Parnaíba, que você vai ouvir falar que o Urbano Santos tá vendo uma ótima administração. Tô assim na ousadia, as novinhas se derretem. É o chefe! É o chefe! Opa, uma licença. Tá curtindo muito o aniversário de Urbano Santos? Sou, sim. Você é de Urbano Santos? Sou. Dá uma rodadinha aí, vale? Olha aí, Zé! Só o som que tá me ver dançando, até você vai ficar parando. Para o baile pra me ver dançando, chama atenção à toa. Tá curtindo o aniversário de Urbano Santos? Sou. Você é daqui? Não, Anapuruí. Olha aí que morena linda! Parabéns, Urbano Santos. Governar é cuidar. Ora, segura esse Aglivan, segura ele, viu? Prefeito, ó, parabéns, prefeito, viu? Muito legal o seu trabalho, muito bonito.